Nesse momento, chega aqui a Câmara Municipal de Caxias. Cortejo com o corpo do vereador Teodoro Aragão. Também algumas pessoas muitas pessoas aqui já frente ao Legislativo Municipal, pessoas da sua equipe prestando as últimas homenagens, muito interessante. E aqui a gente vê também os vereadores do Legislativo perfilados. O prefeito Fábio Gentil nesse momento cumprimenta aqui os vereadores. Os vereadores agradecendo desse momento. Realmente muito emocionado. É uma perda realmente irreparável. A deputada Daniela também cumprimenta. Prefeito, é realmente um momento de muita dor, realmente. O senhor mesmo destacou, foram já 8 perdas na família. Não é fácil, realmente, né, prefeito? Não tem palavra para definir o que se passa agora. E Deus não tem para continuar seguindo, é só o que a gente pede. Ok, obrigado. Olá, deputada Daniela. É realmente uma pessoa de muitas, construiu muitas amizades em Caxias, né? O vereador Teódulo, assim como o Sinésio, que trabalhava no bastidor, mas tinha ali a sua característica, né? Prefeito. A gente vai acompanhar aqui, porque pelo que a gente já observou, vai haver, eles vão, o corpo vai... Eles vão retirar aqui o caixão com o corpo do Teodoro Aragão para adentrar também aqui ao Legislativo ou mesmo permanecer aqui na frente. A gente não tem essa informação do que vai acontecer aqui. E houve uma decisão agora. Os guardas municipais, os bombeiros estão providenciando esse momento. Profissionais de saúde, familiares.
Legislativo Caxiense, só vem um pouco mais para a sombra. Ei, aqui é muito difícil para vocês do Legislativo esse momento, como descrever o emocional dessa hora, né? Um momento de muita tristeza para todos, sobretudo também, mesmo a gente poder relembrar os feitos do nosso amigo Teodoro Aragão, como também do Sinésio. O que nós pedimos é para que Deus possa confortar todos os familiares, todos os amigos, e com certeza guardaremos as boas lembranças dentro dos corações e levar os bons exemplos sempre e jamais eles serão esquecidos. Ok, obrigado. Vereador Luiz Lacerda, vereador, são duas perdas muito, muito fortes, né, para vocês do Legislativo recentemente. Além disso, mais lá atrás, eu acredito que também fez parte de uma legislatura que o senhor também fez parte, talvez um outro vereador, que eu esqueci. E eu queria que você destacasse também como é para vocês esse momento de hoje, né? Esse é um momento de muita alegria, um momento em que a gente não consegue explicar o nome de sentimento, né? A perda de vereadores no parlamento, uma perda grande, ainda mais o Teodoro Aragão, que era o presidente, que era que conduzia essa casa, com muito respeito, muita fidelidade com seus pares. E hoje a gente está em uma população que não deu nem palavra, é óbvio. Com essa grande perda que teve também com seu amigo, que é o Sinésio, né? Que é uma amiga grande, esposa de uma amiga nossa, vereadora, que é o Sinésio. E a gente olha para assim, depois a gente vê hoje como é que ela está sofrendo para sempre em nossos corações. Isso repassa e levaremos esse legado adiante. Obrigado, muito obrigado. Realmente um momento de muita, muita dor, realmente. Vereador Ramos, vou pegar uma fala do vereador Ramos. Vereador, o Legislativo Municipal foi abalado por duas perdas durante a pandemia, o Arini e agora também o vereador Teodoro. A gente vê que são as pessoas que hoje estão sendo sepultadas, que estão indo para em cortejo, foram construindo muitas amizades, assim. Eu queria que o senhor destacasse esse lado também da construção de relações e de aproximação do Legislativo também com a população, né? Realmente foi duas percas de grande relevância para a nossa cidade. Foi dois homens de grande atuação, de compromissos, que não tem nem explicação. Teólogo hoje é um dos homens que mais se destacava politicamente no município de Caxias. Sim. E vou dizer que para mim estou sem palavras e não consigo acreditar esse momento que nós estamos vivenciando. Hoje, o vereador Teodoro, presidente da Câmara de Caxias, ele ocupava um espaço que ninguém tinha conhecimento. Espaço esse que eu refiro politicamente. Certeza. E trouxe o povo do nosso município para casa. Para dentro do Legislativo. Para casa, para dentro do Legislativo. Uma coisa que não se viu antes, toda a história da Câmara de Caxias. Finalizo aqui a minha fala, sendo a toda a sociedade caxiense. Eu estou muito triste. É um motivo de grande tristeza para mim e para toda a sociedade caxiense. Ok, obrigado. Obrigado. A gente acompanha nesse momento. Temos amizade, isso é de verdade.